Atividade 7. Fogueira com colagem. Iremos iniciar fazendo suporte com palito de fósforo ou então galinhos secos. Eles representarão a lenha da nossa fogueira. Após, iremos recortar pequenos pedaços de papéis coloridos na cor vermelha, amarela e laranja. E iremos fazer com ela o nosso fogo. Vamos lá? E que tal nós fazermos alguns recortes em formatos de bandeirinhas para enfeitar ainda mais a nossa atividade? Olha que coisa mais linda ficou a nossa fogueira de São João com as suas bandeirinhas. Atividade 8. Fogueira com tinta e cotonete. Vamos iniciar fazendo a base da nossa fogueira, usando palitos de fósforo ou galhos secos para representar a lenha da nossa fogueira. Agora, com o cotonete e a tinta vermelha e amarela, iremos fazer pontinhos na nossa fogueira representando o fogo. Podemos fazer com as duas cores e até mesmo misturá-las para dar o laranja. E para concluirmos a nossa atividade, que tal fazermos algumas bandeirinhas para compor ainda mais a nossa obra de arte? Vamos lá? E mais uma atividade ficou pronta!